Bu! Oi, gente, tudo bem? Nesse vídeo vim falar pra vocês sobre algumas séries e filmes com o tema de adoção. Bom, eu tô aqui com o meu computador aqui embaixo, porque eu escrevi certinho que eu quero passar todas as informações corretas pra vocês, para que vocês consigam acessar essas informações. A primeira série que eu vou dar dica aqui para vocês, eu assisti ela inteira. Eu vou colocar aqui na tela o nome, porque eu não sei pronunciar corretamente, que ela, o nome dela certo é em inglês. Chama Anne White em E, que se eu não me engano a tradução é Anne com E, que é uma menininha. Essa série, ela foi, ela estreou em 2017, só que eu assisti ela esse ano mesmo, que eu tive conhecimento da existência dela, e eu assisti ela esse ano. Ela tem duas temporadas, a primeira tem 7 episódios e a segunda tem 10. Essa série aqui, gente, é assim, eu vou ler uma sinopse bem básica do que eu encontrei aqui pra vocês terem uma noção, e aí eu vou explicar pra vocês sobre o que eu achei, né, sobre o meu ponto de vista. Depois de 13 anos sofrendo no sistema de assistência social, a órfã Anne é mandada para morar com uma solteirona e seu irmão. Munida de sua imaginação e de seu intelecto, a pequena Anne vai transformar a vida da sua família adotiva e da cidade que lhe abrigou, lutando pela sua aceitação e pelo lugar no mundo. Gente, essa série, assim, pelo meu ponto de vista, foi uma série muito, muito bacana, muito legal. Eu adorei assistir, porque ela aborda o lado da criança que passa pelo orfanato, da criança que passa pelo sistema de adoção, como o mundo é pra ela, como ela vê o mundo, entendeu? Não é como a gente que tá adotando, que é o que a gente tá acostumado a ver, a maioria das vezes, né? Então, eu achei muito bacana, muito legal, demonstra muito, assim, eu fiquei, assim, muitas partes triste, porque passa realmente o que a criança tá sentindo e, como vocês também devem saber, muitas das vezes não é fácil, né? Até porque antes dela entrar para o sistema, ela passou por algumas outras famílias, e essas famílias, algumas pediam para ela cuidar de crianças, dos filhos mais novos, outras pediam para ela limpar a casa, e gente, ela é só uma criança, né? Então você vê mesmo o que eles passam. Uma série muito legal. E eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o trailer dessa série, tá? Ela tem na Netflix, assisti ela na Netflix. Então, se vocês entrar aqui no trailer, no link que eu vou deixar aqui embaixo, vocês vão conseguir ver o trailer certinho de como é. E aí, lá no Netflix, vocês conseguem assistir. A segunda série, gente, que eu assisti, ela chama Os Fosters, Família Adotiva. Essa daqui, ela é um pouquinho mais antiga. Essa daqui dos Fosters, gente, ela lançou em 2013, tá? Também é uma série da Netflix. Eu, na verdade, assisti ela na Netflix, se eu não me engano, ano passado. Só que o dia que eu fui pesquisar pra ver certinho e passar a informação pra vocês, eu procurei, revirei aquela Netflix, gente. Não tem mais essa série lá. Então, eu não sei informar se vocês vão conseguir achar algum lugar, né, pra passar, algum lugar que tenha. Ela tem 5 temporadas e são 54 episódios. É muito, muito episódio, né, em compensação da Anne. Mas vale muito a pena, é muito legal essa série também. E aí, assim, ó, eu vou passar pra vocês o que fala a sinopse da série. Gente, então essa série, ela narra a história de duas mães. Uma delas é uma policial. Essa policial, ela foi casada com um colega de trabalho dela, né, com outro policial. E eles têm um filho junto, que é o Brandon. E aí, ela se divorciou e agora ela vive com a Lena, que é uma que é a vice-diretora da escola, onde, no caso, tudo acontece, né? Onde as crianças estudam.
Aí as duas entraram, né, pra adotar. E elas têm um casal de gêmeos, o Jesus e a Mariana, que foram abandonados pela mãe. Então elas têm esse casal de gêmeos mais o Brandon. E aí elas começaram a ir atrás pra adotar uma outra criança. E aí encontraram a Callie, que é uma adolescente problemática. Gente, ela dá tudo quanto é tipo de problema que vocês podem imaginar. E assim, a série passa em torno disso, né, de como é a convivência dos irmãos, dos adotivos com os que não são. E a Kylie também tem um irmãozinho que ela tenta, vários momentos da série, ela tenta ir atrás desse irmão que tá com outra família adotiva e que ele não é bem tratado. Então é muito legal, muito bacana. E gira em torno disso, dessa família que é toda construída com a adoção. É muito bacana, gente. Também vou deixar o trailer aqui embaixo. Como eu falei, eu não encontrei ela na Netflix, mas aí eu acredito que tenha aqui no YouTube, se caso vocês tiverem algum interesse e pesquisar, eu acredito que vocês encontrem. E aí, gente, de série que eu assisti foram essas duas. Quero até pedir pra você, se caso você tem alguma indicação pra me passar de série legal que tenha abordagem de adoção. Eu adoro assistir série, eu assisto praticamente todos os dias. Mas, assim, o que eu percebi, gente, é que esse assunto ele não é abordado assim de forma muito clara em alguns meios de comunicação, né? É bem complicado a gente encontrar coisas que agregam valor pra gente nesse caso, né? Nesse assunto. Então eu procurei muito, vocês não têm noção a pesquisa que eu fiz pra encontrar essas coisas. E muitas das coisas que eu encontrei ainda eram, assim, informações que não tinha nada a ver com adoção, que eles colocavam lá pra dizer que era de adoção, mas não tinha nada a ver. Então, se vocês sabem alguma, deixa aqui embaixo pra mim que eu vou gostar muito de saber. Gente, mais uma coisa, antes de continuar, que agora eu vou passar pra parte de filmes. Eu queria muito agradecer a todas vocês que estão me assistindo. Eu recebi alguns comentários no outro vídeo que eu coloquei sobre adoção. Quem não assistiu, vai lá ver, que tá bem legal, que eu falei sobre... que eu mostrei o quartinho, mostrei o meu enxoval, muita gente comentou, deixou mensagens muito legais. Eu amo esse retorno que vocês me dão, é isso que me faz sempre, que me motiva pra sempre estar aqui gravando pra vocês. E então vamos lá, gente, vamos começar os filmes. O primeiro que eu queria falar pra vocês é um que eu assisti recentemente, ele chama Leon, eu acredito que seja assim a pronúncia. Uma Jornada para Casa. Esse daqui ele tem na Netflix, inclusive foi lá que eu assisti. É um filme em torno de 1 hora e 58 e ele foi lançado em 2016. Só que eu assisti só esse ano. Também vou deixar o trailer aqui embaixo, é bem curtinho o trailer, vocês vão gostar. E aí, a sinopse que eu tenho: aos 5 anos de idade, o indiano Saru se perdeu do irmão numa estação de trem de Calcutá e enfrentou grandes desafios para sobreviver sozinho, até ser adotado por uma família australiana. E incapaz de superar o que aconteceu, aos 25 anos ele decide buscar uma forma de encontrar sua família biológica. Isso daqui, gente, também ele fala um pouco referente àquela questão que eu abordei no vídeo de preconceito, sobre a criança querer, depois de uma certa idade, ir atrás dos pais biológicos. Também vou deixar aqui nos cards, caso vocês tenham interesse em ver. E aí, gente, esse filme eu achei muito lindo mesmo. Tem aí, passa umas partes tristes, que é a realidade de uma criança que vai para abrigo, vai para adoção e tudo mais. Mas tem um desfecho muito bonito mesmo, assim, quando ele encontra uma nova família. Aí tem todo um trama, né, ali, de como que é a convivência com essa nova família, com escola. E depois, quando ele resolve, né, buscar a família nova dele. Mas é muito, muito legal. Indico super pra vocês assistirem. E se vocês já assistiram algum desses filmes, deixa aqui embaixo também nos comentários se vocês gostaram. E se tiverem algum pra me indicar, coloca aqui embaixo que eu vou gostar de saber. Próximo filme, esse daqui eu não assisti, mas é um filme que eu vi muito, muito recomendado na internet. Inclusive eu tô doida pra achar como que eu vou assistir esse filme, porque eu achei ele muito legal. Só pelo trailer, gente, eu já gostei muito, achei que tem tudo a ver. E eu quero achar, se vocês encontrarem onde eu assisto esse filme, me avisa. Não tem na Netflix, eu procurei, não tem.
chama De Repente Uma Família. Quem aí já assistiu? Me fala, gente, o que vocês acharam? Tem 1h59 e ele foi lançado em 2018, então é super recente a sinopse dele. O jovem casal, Pat e Ellie, decide adotar uma criança e busca uma feira destinada a proporcionar encontro entre adultos e jovens sem lar. O casal se apaixona pelo pré-adolescente Lizzie, uma garota de temperamento forte, e decide adotá-la. Mas Lizzie tem dois irmãos menores que se mudam com ela. Logo, Pat e Ellen se veem com três crianças barulhentas e indisciplinadas que mudam as suas vidas por completo. Gente, eu assisti o trailer, eu achei o máximo. Eles vão então aí pra essa feira pra decidir adotar, né? E aí eles vão lá no abrigo, lá no lugar onde tem as crianças, e gostam dessa pré-adolescente, dessa mocinha. E aí, gente, que ela tem dois irmãos menores. Vocês imaginam isso? Vocês vão lá pra conhecer uma criança, se apaixona por ele, que ela a todo custo. De repente você descobre que ela tem mais dois irmãos. Ai, senhor, já pensou? De nenhum filho você passa a ter três. Um na fase ali da adolescência e mais dois menores. É, gente, não é pra qualquer um, não. Mas eu achei o máximo, assim, o trailer, o jeito que eles mostram. Eu não assisti o filme, mas o trailer me conquistou. Quero muito achar esse filme pra mim assistir. Próximo filme, gente, que eu encontrei, que também foi bastante indicado, eu vou passar aqui pra vocês, é o último. Antes disso, não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo para me ajudar na divulgação do canal. E é claro, se vocês estão gostando desse tipo de conteúdo, e para mim saber que vocês estão gostando, deixa um like aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Eu percebo que muita gente está chegando aqui nova. Se você não conhece meu caso de adoção, que eu venho contando já fazem alguns tempos, vou deixar aqui em cima nos cards para vocês conferirem desde o início a nossa história. E não se esqueça, gente, se inscreve, que aí você vai deixar também o sininho ativado para você receber os outros vídeos. Eu falo também sobre Faça Você Mesmo, algumas coisas da casa também mostro, você vai gostar. E agora o último filme, gente. Esse daqui, ele é um pouquinho assim, olha. Ele tem uma história meio lúdica, porque ele é produzido pela Disney. Então, assim, não é uma história muito concreta. Vou explicar melhor. Chama A Estranha Vida, de Timothy Green. Também vou deixar aqui na tela, porque eu não sei pronunciar direito. O trailer, o link vai estar aqui embaixo na descrição. E como que funciona? Um casal feliz vive a frustração de não poder ter um filho e enterra um baú no jardim contendo todos os seus desejos. Um garoto chamado Timote aparece misteriosamente à sua porta, fazendo-os compreender que o inesperado pode ser maravilhoso. Aí vou explicar pra vocês, porque esse daqui eu também não assisti, mas eu tô super curiosa pra assistir. Não achei ele na Netflix. Se vocês acharam ou assistiram em algum outro lugar, deixa aqui embaixo, por favor, que eu quero muito assistir esse vídeo. E aí, gente, o que, que eu vi no trailer? Que eu entendi. Eles, então, não podem ter filho. E aí, num dia, assim, que eles estão lá bebendo, tudo, na descontração, eles pegam um bloquinho de papel e começam a escrever as características que esse filho ia ter. No caso, sendo deles dois. Ah, a gente é bagunceiro. Foi lá, bagunceiro. Então ele vai ser bagunceiro. Pôs na folhinha, destacou a folhinha. Ah, ele vai ser assim. Tirou a folhinha, destacou a folhinha. Eles pegaram todas essas folhinhas. Gente, é muito engraçado. Pegaram todas as folhinhas, colocaram dentro de um baúzinho e enterraram no jardim. Aí começa a chover, de repente, do nada, eles vão lá, abrir o quarto onde é o quartinho da criança, né, que eles tinham reservado, e tem um menininho lá, tudo sujinho de terra, gente, é muito engraçado. Ou seja, né, deu a entender que o menino nasceu lá do jardim com as características que eles tinham escolhido. Gente, eu acho que é maravilhoso esse filme, eu acho, né? Porque eu não assisti, mas eu quero muito assistir. Se você assistiu, deixa aqui embaixo pra mim saber. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tô me esforçando ao máximo pra trazer o máximo de conteúdo sobre esse assunto, que eu sei que vocês gostam. Então deixa muito, muito, muito like aqui pra mim. Compartilha esse vídeo com quem vocês sabem que também estão passando pelo processo e que precisam saber dessas informações. E é isso, gente. Obrigada. Até a próxima. Tchau!